pessoal, mais um vídeo aí. Revisão geral na suspensão dianteira da S10 2010 executiva. Substituição dos pivôs da bandeja, as buchas de bandeja, as condições que já estão todas estragadas aqui, ó. Está muito estragada. Os pivôs nas situações que estão com os porta-poeira já tudo estourado. Então vamos substituir bucha de bandeja superior, bucha de bandeja inferior, que são as 4 inferior, 4 superior, certo? S10 2010. E o outro lado também, tudo estourado, os porta-poeira do pivô superior, as buchas todas estouradas também, vai ser substituída. E a gente já se encontra já com todo o material aqui sobre a bancada, onde tem aqui os pivô superior, pivô inferior, braço Pitman, que é o braço da caixa de direção, braço auxiliar também, que faz parte do conjunto de direção, as buchas novas da bandeja inferior, tudo aqui da marca Axel, top de linha, buchas, as beletas da barra estabilizadora também, as buchas superior, e como sempre a parceria aqui do nosso amigo aqui, Luiz Henrique, Forte Giro, distribuidora de autopeças João Pessoa. Valeu!